A cidade toda está sendo atacada. E nem sinal do autor. Não vejo nada além de incêndios. Vamos procurar vítimas nos prédios. Lanterna Verde, quer ajuda? Já tenho a situação sob controle. Aquagirl, alguns homens caíram na água. Estou vendo. Vamos pegá-los. Mais vítimas no terraço. Eu vou lá. Eu consegui firmar. Nossa. O terraço terminal. Fique com o Warhawk. Ajude-o. Tá legal, Warhawk. Lá vou eu. Ai, socorro! Me ajude! Por favor, me ajude! Vamos, vamos! O prédio está vazio. Como está indo, Warhawk? Ainda tem mais dois no terraço. Já peguei. Finalmente está sendo útil.